This is nothing new to me. These severed karmic binds! Disperse! Vamos lá solar esse boss aqui. Deixa eu mandar de novo aqui o... Nossa, a tentação do adepto tá acabando. Vou usar essa aqui. Um dano físico. Caraca, dormiram, galera? Não pegaram, não? A live lotada aqui. Não, ou na conta da galera. Ah, na conta da galera, né? Na conta da galera não foi meu, não. Galera, vou matar esse maluco fácil aqui agora, tá? Ah, só tomei de graça agora, hein? Talvez não tem nada aqui atrás de mim. Nossa, eu tomei de... Nossa, eu desviei ainda. É, galera, bem easy, hein? Bem easy esse boss aí, hein? Ai, tomei de graça ali agora. Tá
porra. Eita, mano, é pelou ali agora. Ó, ah, galera, solei ele aqui de boa, hein? Pô. Solei de boa, mano. Aí, de primeira. De primeira? Caraca, foi facinho. Caraca. Solo? De primeira ainda? Porra. Parece que eu nem solei nada. Pô. Caraca, cadê a dificuldade?